Spada costa heavy, spada costa. Pode scout, pode scout, pode scout. Vai carrinho, só. Pode médico. É médico. Spa aqui nas costas, spa nas costas. Three, two, one.
Spy, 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 spy. Spy por aqui. Soldier, soldier, spy. Nas cara, nas cara. Ah, foi mal. Beijinhos nele. Neles. Beijinhos de amor.
podem rezar, mas esse carro não sai do lugar. Tá rimando, foi? Spike perto. Heavy. Boa. Consegue me ouvir, hein?